isso aí, galera. Estamos aqui no encontro de rádio amadores de Nova Odessa. Encontro bem bacana, ó, bem estruturado aí, com cobertura, na sombra. Aqui estão os amigos aí, batendo papo. Bom dia, senhores. Galerinha do Grêmio aí, ó, com o circo armado. O que que a gente tem aqui, hein? Pode mostrar? Pode. Dá licença. Nome indicativo? O Sir Robaldelli, PY2 Oscar Lima, Canadá, PX2 Quebec 8482. Ó, oh, beleza. Antigo PX2 1295 sem letra, de 1970. E antigo PY2 Serra Golf Lima, desde 1978. Não tinha letra nessa época? Em 70 não. Olha, legal. Era 1995. Poxa, que legal, não sabia disso, hein? Aí, ó, tá vendo? Aqui é cultura, a gente aprende aí. Parabéns aí pela banquinha. Esse aqui do lado do amigo que é isso aí. Ele deu de presente pra mim. Aham. Mas eu botei a venda para dar o dinheiro para ele, porque ele está precisando, sabe? É, e quem quiser adquirir esse equipamento aqui, então? É um IC7028H, é só ver, uhum. R$450. E para te achar? Que esse vídeo vai para o YouTube, pode ser que alguém se interesse e te procura. Tem WhatsApp? 992, código de área 019. 992-74-16-93. Ocir. Tá aí o WhatsApp do Ocir, né? Não tem. Ah, não tem WhatsApp? Tem que telefonar. Então tá bom. Mostra o telefone e o ladrão tacar na cabeça. O ladrão pede o telefone, eu mostro aqui, ele taca na cabeça. É, isso aí. Mas tá aí, ó. Quem se interessar aqui em comprar o IC28H, o Nir tá vendendo pra ajudar um amigo. É só entrar em contato com ele aí. 5 e 45 watts. Eu conheço essa máquina, isso aqui é microfone especial. É. Isso aqui é um tanque de guerra. Isso aqui é uma antena. Um analisador de antena. Analisador não é para vender. Isso aqui é uma antena de 2 metros, inteiramente feito, confeccionada de fio de cabo 75. Ah, legal. 3 megas de ROI 1.0. E para operar portátil, pendura ela. Aí, ó. Já monta o kitzinho, vai pro morro aí e faz DX. Uma bateriazinha, né? É. O brinquedinho de brincar com a antena para auxiliar. Tá aí, muito obrigado, Cifra. Foi um prazer te conhecer, viu? Ok. Saúde, alegria e vida longa. Obrigado mesmo. Opa, sou eu mesmo, é pra cobrar ou pra receber? Não, lembra que eu peguei o acoplador lá, fui na sua oficina. Ah, é verdade. É, amigo, pô. Do Isaías. É verdade. Manda um chute na canela dele. E aí, manda aqui, ó. Manda aqui pro pessoal. Isaías. Peidon 2, ó, quem me Você achou aqui. Você é o nosso cego, Isaías. Colocou pra fazer rolo comigo, hein? Peidon 2, nó. É, isso. Tá vendo aí, ó? Peidon 2 MAT, Márcio. Você já pensou se eu tivesse devendo? O Márcio ia me pegar aqui, hein? Eu conheço ele. Que prazer. Deixa eu só dar um... Deixa eu só dar uma volta aqui. Deixa eu mostrar aqui as bancas aqui. Bom dia, senhores. E aí, como vai? Tá bem? Ó quem tá aqui, ó. Sempre, hein, nos encontra, hein? Tamo aí, Wilson, tamo aí mostrando os equipamentos aí, bom dia. Aí, ó, pessoal aqui de Nova Odessa, olha o linearzinho legal que tem aqui, ó. Pra 144? É, é um país só VHF, é país pra HT, né? Aham. Uhum. É da Infra 05 até 5 bar, sai com 30. Ô, oh, rapaz, isso aqui é interessante, sabe pra quê? Eu tenho um 705 da Aiko, aquele QRPzinho. Sai com quantos watts ele faz? 5. O máximo? É. Então, você põe uns 5 watts, ele vai sair com 30. Olha! Tem até vídeo aqui. Eu pus no HT, com 2,5, saiu 30 lá. Já ajuda. Novinha. Até o fio aqui ainda é original, ó. É, aí, ó. Ajuda, hein? Radio Shack. Acabou essa loja nos Estados Unidos. É. Ó, isso aqui é coisa boa, hein, pessoal? E se alguém aqui do canal quiser comprar qualquer item desse aqui, quer passar o WhatsApp aí, o e-mail, o contato? Tem interesse? Tenho, é 9. Peraí, então. 994-39-2242. É 11 o DDD? 11 São Paulo. Então fala de novo, nome, indicativo e contato. É PO2NOP, Edson. É, telefone é, no, é 11 994-39-2242. Contato por WhatsApp, né, Nelson? Pelo
WhatsApp, isso. Isso aí, ó. Tá aí os produtos dele aqui, ó. Coisa boa, hein? Coisa fina. Vamos rodar. Vamos rodar, que aqui tem mais coisa boa. Olha o que eu achei aqui. Oh, isso aqui é raridade, hein? Ó, oh, o Ricardo Vox aí, ó. E aí, Ricardo, como é que tá? Tudo jóia? Tem coisa boa aí, hein? Tô mostrando pra galera. Quem quiser, quem tiver interesse em qualquer produto desse aqui, é só procurar o... Dois Vox. Y, dois Vox aí. No QRZ tem o contato? Tem como te achar? Tem. QRZ, Facebook, Instagram. É, Ricardo também tem coisa boa, hein? Cadê as máquinas, Ricardo? Cadê os lineares, não? Aquele... Nada dessa vez. As ucraniana, só acabando a guerra, né? É, puxa. Até isso a gente sofre, né? Sim. Mas esse é o agora carro. Você foi lá pra... O Japão lá, você viu as coisas lançamento lá. O ruim é que não dá pra trazer, né, cara? Dá vontade de comprar tudo. Vai entrar na lista de espera? É. Mas quem quiser coisa boa com o Ricardo aí também, ó, só buscar no QRZ. Hoje ele tá com bastante coisa aqui de informática aqui, prestigiando o encontro. E o Carlinhos? Eu tô perdido aqui. Carlinhos tá em todas, hein? Não. Cadê aquela plaquetinha bacana de identificar os cabos coaxial da estação. Mostra aí. Olha aqui. Olha aí, pessoal. Você amarra no cabo, né? Põe duas cintas Hellerman, coloca ali, pra quem tem um monte de cabo descendo aí, ó. Facilita a vida, né, Carlinhos? E pode ser personalizado, né? Do jeito que você achar ideal colocar. Por exemplo, GX 1040, troca o nome. Você consegue pôr. Eu já mostrei também o suporte aí que o Carlinhos está imprimindo para HT, para QRP. E tem o suporte do 705. Aí, ó. Para qualquer... Quem quiser ver, pede pro Xandão, pro Y2 Lock, que eu fiz um para ele. Logo vai ter vídeo no canal também mostrando esse produto aí, que deve ser maravilhoso, né? E aí, vai passar o contato aqui, ó, a turma pega no QRZ. Pega no QRZ, mais fácil. Papa Yankee 2. Charlie Eco Romeo. Ó, só buscar no QRZ, lá tem o contato do Carlinhos. Precisar também de qualquer outra coisa em 3D também? Tudo em 3D tá sendo feito. Colorido, hein? Colorido, é isso aí. Pra quem é pontepretano, tem até o loguinho da Ponte Preta, do Corinthians. Impressora 3D, você faz o que você quiser, né, cara? Você monta tudo. É a colorida mais ainda. É a melhor coisa da vida. Brinquedinho interessante, vamos lá. Você quer andar de moto, pode um presente pra você. O quê? Ganhei um presente aqui ao vivo, cara? Não acredito, hein? É aquele laringo, né? Ô, rapaz. Ricardão dando um presente aqui pra mim, aqui, ó, ao vivo. Valeu, Ricardo. Obrigado mesmo, hein? Olha aí, ó, que bacana. Pra prender no guitão da moto. Você sabe que tem um rádio na minha moto, né? Tem. Tem, depois você vai lá ver. Dá uma olhada. Tem o FTM10 instalado lá. Cadê? Pequenininho? De próprio pra moto. Eu vou adaptar aqui, ó, botãozinho push to talk. Vou instalar isso aqui nela. Valeu, boa sorte, mano. Valeu, obrigado. É isso aí, tamo aqui de novo. Ó, o Valtão na área aí, ó. Bom dia, pessoal. Tudo bem? Grande Valtão aí, ó. Como é que tá, meu amigo? Tem coisa boa aí, não? As coisinhas só. Ah, tem coisa boa. Banca do Walter sempre tem coisa boa. Deixa eu mostrar. Vamos lá. Radião aí, ó. Motorola. Walter tem bastante coisa aqui para 11 metros. A coquinha tá à venda, Walter? A coca já tomei. Ó, rádio da Icon, esse aqui é o famoso tanque de guerra, né? O 718. Radinho sensacional aí. Quem tiver interesse em qualquer coisa aqui dessa banca aí, ó, procura o Valtão. O Valtão tá em todas. Assina embaixo, cabra bom. Tem um contato no QRZ, Valtão? Tem, eu acho que tem ainda. P2 Papa Xingu. P2. Faz tempo que eu nem vejo o QRZ. Atualiza, Valtão, que aí o cabra vem aqui, vê seu indicativo. Vê que você tá aqui, tenta fazer contato. Se bem que toda vez você me passa o zap, né? Se quiser passar aqui novamente, pra quem quiser qualquer coisa, pode passar aí. É o 11-98137-3445. Tá aí, ó. Fala que veio do canal Manual do Rádio, quem sabe o Walter dá um desconto, hein? Não combinei nada com ele, mas... Tá aí, ó, banca do Valtão, pra quem quiser. E aqui eu vou mostrar pra vocês a estação de 11 metros
oficial aqui do Exército. Só raridade, hein? Olha isso aqui. Cobra 142, hein? Coisa chique pra se ter na mesa. Aí, ó. Quem quiser alguma coisa do Voltão, segue a minha recomendação aí que vai se dar bem. Fala que você compra, só se ele comprar. E aqui, a estação oficial do encontro, hein? Oi! Olha essa figura aqui, ó. Eu tô ótimo, e você? Graças a Deus, tudo bem. Um abraço, doutor Júlio, gente. Na área aí, ó. Abração, bom encontro. Opa, tá ótimo aqui, hein? Vamos mostrar a estação aí oficial, hein? Mostra lá. Vamos lá, fica aí, não precisa sair não. Vamos lá. Deixa eu guardar a Brahma aqui. É o Marcelo, né? Pedro, tá na escuta ainda? Marcelo. Ó, o Marcelão já fez um chamado aqui, atendeu na hora, hein? É, tem um amigo gravando aqui, ó. Manda um alô aí pro amigo da câmera aqui, ó. Vai sair no Jornal Nacional hoje, hein? Pro YouTube, canal Manual do Rádio. É, canal Manual do Rádio, estação Rádio Atividade aqui. E o Pedro aí por Nova Odessa, operando móvel, hein? Opa, canal Manual do Rádio, rapaz. Legal aí. Parabéns aí pela filmagem, sucesso aí. Vai gravando aí, não sei como é que é o criado ali. Não sei, será que é o Thiago, rapaz de Campinas? Acho que não, hein? Thiago Dias, acho que não, acho que é outro rapaz, acho que é outro macanudo estilo de ouro aí. Beleza, filma aí, pode filmar, gravar aí a modulação. Estamos aqui no Sumaré já, hein? Passando a fronteira aqui da Nova York com Sumaré City. Como é o nome dele? Ok, o Marcelo. É, rapaz, isso aí. Pessoalzinho filmando aí, né? Aí, ó, o negócio é seguir ele aí, manual do rádio, né? A gente tem um perfilzinho no Instagram lá que a gente brinca também. Serinter Podcast, tudo junto aí. Fazendo um merchandising de graça. Ô Pedro, um abraço pra você aí, viu, cabra? É o Jefferson, ok? O Jefferson, aqui nos 11 metros, Papa Xingo 2, Quebec 6000, QSL. PX2, Quebec 6000, prestigiando aqui o evento. Sendo muito bem recebido aqui, um evento muito bonito, bem organizado, um ambiente agradável. QSL, depois eu vou te seguir também lá no Instagram. É, a minha rede preferencial aqui para conteúdo de rádio é o YouTube, tá? É só digitar lá canal Manual do Rádio ou meu indicativo, PO2 Papa Yankee Charlie. Tá de parabéns aqui o encontro, TKS pelo QSO. E é uma honra aí estar gravando aqui. Você tá na faixa errada aí, migão. Opa, PX2 Quebec 6000, filho. Aí, ó, o violinha, achou que eu não tinha indicativo aqui, Pedro. O cara só fala... Tá bom, Marcelo, tá bem legal esse sinal, parabéns pelo antenoso aí. Depois eu chegar em casa, eu vou entrar pela base ali. Aí a gente, ele prolonga aí, mas por enquanto eu tô no móvel aqui, tá chegando. Show de bola aqui, excelente. Ok, dá uma perguntada para o Amaral, mais ou menos a distância que ele está daqui do evento. Linha reta 3 km, ok? 3 km mais ou menos em linha reta. Positivo, hein? 3 km aí, você está modulando o móvel, né? Chegando lá a qualidade. Tá muito bom, né, Pedro? Show de bola. Ah, ok, Marcelo, cheguei em frente de casa aqui, eu vou descer do pé de break aqui do Amaral, fica esse pelo lado de pato, depois eu vou entrar lá da base, tá? Depois você fala aí qual canal que você vai permanecer aí, e a gente logo continua o papo aí com o pessoal do evento, hein? Ok, Marcelo, 2 Romeu, 2 2 9 6. Essa semana mesmo positivado, em 27.415, a gente tá aqui. Aí, Marcelo, parabéns pela estação, hein, cara? Muito bom. O Pedro tá móvel. Aqui é a estação móvel? Essa aqui é a estação que a gente usa para acampamento. Uhum. E alto de montanha, morro, área rural. É, se tiver uma energia elétrica, usa a fonte chaveada, ou então usa a própria bateria do carro. É uma antena totalmente feita de cabo coaxial, 75 ohms, é em curto circuito e ocorre uma transformação de impedância para 50 ohms. E a gente tem aí estacionária 1 para 1 em mais de 200 canais. Aí. E essa é a antena que você está usando aqui conectada no rádio? Essa é a antena que está utilizando aqui para transmissão e recepção. Você que construiu essa base toda aqui? Isso aí foi tudo feito com material de sucata, né? Esse pedestal e tudo mais, aí, suporte.
Cara, que legal. Você para a roda em cima. Isso, para o carro fazer o peso e a antena não tombar, né? Uhum. E aí essa aqui é uma vara de pesca de fibra de vidro. Ela é retrátil. A gente gruda o cabo na lateral aqui, só para deixar esticar. Também pode ser utilizado num galho de árvore, eliminando uhum. todo isso, esse suporte aí também a... vara de pesca, é só jogar num galho de árvore, deixar ela vertical e pode falar tranquilamente também. Cara, que legal, é só um cabo? Só o cabo coaxial, é a chamada antena de pobre, batizada por mim mesmo. Ué, mas funciona? É uma antena, é a cópia de uma antena utilizada na Europa, por nome Maripili, que lá eles utilizam outro cabo, esse cabo é o cabo de 75 ohms, é o cabo, o antigo cabo da NET, que eles utilizavam para... para TV a cabo, e a gente descobriu aí também no YouTube o transformador de um quarto de onda. A gente usou esse princípio que aí forma os 50 ohms. Essa bobina feita com o próprio cabo é para delimitar o que é a antena do resto da linha de transmissão, para que esse cabo também não funcione como antena. Ah, então ele é antena. Então ele entende a antena da bobina. Exatamente, pra cima. Dali para cima, dessa daqui bobina, esse choque RF para cima é o funcionamento da antena. Rapaz, é muito interessante. O legal disso tudo é que eu tô querendo entrar nesse mundo de fazer subir montanha, fazer contato. E antena é um dos maiores aí, é o elemento principal. Eu sempre falo, a estação começa de cima para baixo, não é de baixo para cima. Isso aqui me deu uma ideia. Essa vara de pescar toda recolhida, ela fica que tamanho mais ou menos? Fica esse tamanho aqui. Desse tamanho aqui, até o chão. Então, para carro é legal, para moto já teria que bolar um esquema. Também dá para utilizar. Dá para amarrar num canto lá e levar, dá né? Dá para amarrar no mourão de cerca, em qualquer lugar que você amarrar ela, vai ficar em pé. Cara, né? Baixíssimo custo e um belo rendimento, hein? Um belo rendimento. E vamos ver a estacionária aqui. Vamos ver a estacionária dela. Batizada antena de pobre. Aqui a gente vai colocar no FM só para ver medir o ROI. Demorou 3 meses. Vamos. Ele pegou o avião, aqui voltou primeiro. Bora lá. Nessa pegou o avião, voltou até acabar. Teste. Falei, você vai buscar o seu filho. Fazer uma sombra aqui. O moleque tá desmamado já. Vamos no canal 1. Espera aí que eu tô com reflexo aqui. Não, é terrível. E no caso tem que registrar. Queria tirar esse reflexo que tá. Senão ele perde aqui, a aqui. Aqui já ele tirou o reflexo. Lá, é brasileiro. Então vamos lá, vendo a ROI. 1.1, cara. 1.1, nessa letra A, 40 canais acima. 1.1. Letra C. Depois ele tem 3 meses para mais 40 canais acima. 1.1, na letra E, 1.1, e aqui na letra F ela vai subir um pouquinho, 1.2, agora vamos colocar no canal 40, e vamos descendo, aqui ela vai dar uma estacionária um pouquinho mais alta, 1.9, na letra E, 1.2, 1.0, 1 para 1, e também 1 para 1. Ah, perfeito. No FM é a mesma coisa que do AM aqui para medir estacionário, então a diferença nenhuma a gente fez pelo FM por aqui. Tem SSB, ela só vai ter pico quando fala, quando né? Fala. Por isso que a gente põe AM. Caramba, então essa antena dá para fazer 10 e 11. 10 e 11. 10 e 11 metros com uma anteninha caseira. Chamada antena de pobre, que tá, tem uma outra aqui no chão. E ela vem no cabo 75 ohms até a traseira do rádio? Tudo. Só o cabo 75 ohms. Aqui tá o choque RF. Diâmetro de 11 centímetros, 7 voltas. Uhum. Pois no meio da antena há uma inversão, uma malha com vivo, que é o meio da antena que tá bem por aqui ali. Nessa emenda. Exatamente. Tem todo o material ali também no meu canal, Estação Rádio Atividade PX.
Se você digitar ali no YouTube, Antena de Pobre para PX, você vai encontrar o meu canal. Vai cair no seu canal. Vai cair no meu canal lá. Então, quem estiver vendo esse vídeo, vai lá, curte, se inscreve. Exatamente. Eu costumo falar no meu canal que o conhecimento que não é compartilhado, ele não tem valor. Exatamente. Então, olha, conhecimento aí, mas... é uma vela acesa. É, tem que repassar. Então, a gente tem mais um canal aí, ó, que compartilha conhecimento. E eu vou providenciar uma terrinha dessa pra mim, Marcelo. Gostei demais, cara. E a viatura? Vamos mostrar a viatura? O que, que tem mais lá? Tem mais antena lá? Siqueira, né? Esse é o carro do Siqueira. Ele também é classe C. Então ele utiliza a antena pra ver e o HF. Tem a outra antena que é para os 11 metros. Ali dentro tem os equipamentos dele. Vamos ver aqui a estação do Siqueira. Estação móvel do Siqueira, estação hein? Estação móvel do Siqueira. Chique demais, hein? Já vai. Qual que é o indicativo do Siqueira? Ah, rapaz, agora pegou, hein? Esqueci. Mas ele tem aqui, ó. Ele tem todos os equipamentos homologados. Veio o 148 GTL por ali também. Personalizado, né? Olha lá, olha o nome dele ali em cima do S-Meter. Muito bacana. Siqueira. Game over. PX2 Quebec 9266. 148, que também ficou um espetáculo. Lindo, né, cara? O carro já é um espetáculo. Ainda o carro já é uma relíquia. Com tudo isso aí de equipamento, olha que show de bola que está. Aquela antena de cano, que antena é? É uma Flower Pot. A famosa Flower Pot. V e UHF. Também é uma antena caseira, né? Que alguém fabricou aí. É, mas muita gente usa essa antena, viu? Pra ver o HF. É uma excelente antena. Tenho visto aí a galera aí, principalmente que tá começando, compra os HTzinho, esses Balfeng baratinho. Exatamente. Confecciona o Flower Pot aí, põe na sacada aí. Muita gente mora em apartamento, né? Aí, ó, tudo com baixo custo, é diversão garantida. É só querer. E buscar conhecimento aí, ó. O canal do Marcelo tem muito conhecimento lá pra vocês... construir a própria antena, brincar aí. Bastante. Bom, valeu, Marcelão. Valeu, aquele abraço aí, obrigado pelas dicas, hein? Vamos que vamos aí, ó. Tudo bem com vocês? Eu tô aqui com o Camargo, PX2 Romeu, 5866. Hoje aqui no sexto encontro, né? Sexto encontro do grupo. Sexto encontro do grupo Grêmio, que é o grupo de rádio emergência de Nova Odessa. O Camargo, como organizador aqui do evento, né? Veterano, vai falar um pouquinho da história aqui, que ele tava me contando como surgiu o grupo, deu uma queda e hoje tá voltando com tudo, né, Camargo? Conta pra gente a história. Sim. Bom dia a todos, eu sou o Camargo, PX2 Romeu 5866, ex-PX2 Fox 5866. Então, o nosso grupo, né, eu comecei no rádio em 81, em 79 comecei a escutar alguma coisa sobre rádio, em 81 meu primeiro contato, meu primeiro rádio, e de lá pra cá, o município de Nova Odessa, né, tinha vários rádio operadores, e o nosso grupo foi fundado em 1º de junho de 1994. Éramos em torno de 80, 70 rádio operadores no município, entre PX e Rádio Amador, e a gente resolveu formar o grupo. E até 2002 o grupo era bem ativo. Depois, com o advento do celular, o rádio foi caindo no esquecimento, né? Muitos pararam, muitos deixaram de modular, outros guardaram rádio. Em 2007, uma ventania passou aqui por Nova Odessa e região, e eu acabei ficando sem antena. Então, em 2007 eu parei com o rádio, não voltei mais, alguns rádio operadores ainda continuaram. Fui voltar o ano passado, em 23. E a gente reativou o grupo, a gente voltou a modular. Hoje, naquela época, nos anos 80 e 90, a gente chegou a ter mais de 80 rádio operadores no município, para um município de 30 mil habitantes, mais ou menos. Era muita gente no rádio. E agora somos em torno de 15 no município. Eu voltei ano passado, alguns não pararam, outros estão voltando. Então, é o nosso sexto encontro aqui em Nova Odessa. E pretendemos fazer no futuro mais encontros para agregar o pessoal de Nova Odessa e região e também do estado, né? Estamos aí para divulgar e fomentar a volta do pessoal na comunicação PX ou PY, né? Rádio Amador ou Faixa de Cidadão, a gente está à disposição aí. Legal é o seguinte, pessoal, Nova Odessa está aqui do lado, eu percorri 140 quilômetros,
vale a pena, o ambiente, ó, coberto, tem sombra, bem bacana. Agora, Camargo, de fato o celular deu uma queda no nosso hobby no geral, não só nos metros, mas no rádio amadorismo em geral. E eu também estou percebendo uma volta da galera em massa, muita gente procurando hobby, até mesmo esses golfing, esses da galera de entrada, está trazendo muita gente para o nosso hobby. Eu vejo que a sigla, né, quer dizer, Grupo Rádio Emergência. Isso. Você acha que a volta do grupo Grêmio, principalmente, e esse retorno da galera em massa para o radioamadorismo, também é preocupado com a situação de emergência, em caso de falha de celular? Sim, sim. É uma coisa que desde a época, então vamos voltar lá, anos 90, início dos anos 90. Não tinha celular. O celular, os que estavam aparecendo eram muito caros e era uma outra pessoa que tinha. Eu então, vi o cara trocar celular por um carro, cara. Sim, sim. O cara deu um Monza numa linha de celular. Exatamente. Na época. Eu vi, por exemplo. A Embratel, na época, o próprio telefone de linha fixa já era caro. Era. O celular, como novidade e praticidade, era muito caro. Então, o rádio Nova Odessa não tem característica de acidentes, né, meteorológicos e tal. O que acontece aqui, tem um rio que ele costuma, às vezes, com muita chuva, dar enchentes. 18, 20, 30 casas no percurso do rio, às vezes inunda. E o rádio servia para muita comunicação na época. Mas a fundação do grupo mesmo não foi por esse caso. O foco não foi emergência. Não, não foi. A gente tinha um rádio operador no município aqui, que inclusive era de São Paulo, da região da Grande São Paulo. O Ronaldo, ele era caminhoneiro, tinha um caminhão da Contato, transporte de líquidos, né? E ele, por duas vezes, ele tinha rádio no caminhão e uma vez levaram a bateria, o caminhão parado em frente da casa, e levaram a bateria do caminhão dele. Cortaram a bateria, do lado de fora. No segundo momento, eles estão mexendo na casa dele, ele tinha rádio. E na época, pelo rádio, a gente costumava ficar até tarde, né? Jovem na época, ficar até tarde no rádio. E ele fez um contato com a gente, ô Camargo, você aí e tal, estou escutando barulho em casa, eu sou guarda municipal. E na época, em 94, eu tava de folga, mas eu liguei para os amigos foram lá, não tinha nada na casa, graças a Deus. E com outros casos de emergência que aconteceu no município, a gente resolveu montar um grupo. E na região aqui, Paulínia, Sumaré, Campinas, tinham grupos de emergência, que uma das finalidades do rádio, né, é colaborar em situações de emergência. Então a gente deu esse nome ao grupo, né? Grupo de Rádio Emergência em Nova Odessa. Formou-se a sigla Grêmio e por isso que a gente fez com o nome de Rádio Emergência. Existem outros números, com outros grupos com outros nomes, né? Mas o nosso foi voltado à emergência, foi uma situação de emergência que fez a gente se juntar e surgiu o grupo. Em 94, a gente tem cadastrado mais de 70 radiooperadores. Alguns e outros que não quiseram se cadastrar. Por isso que eu falo que a gente era, aí, na época, em torno de 80 radiooperadores. Acho que eram 68 cadastrados e uns 12 ou 15 que não quiseram cadastrar, fazer parte, mas a gente está numa democracia, né? Cada um faz, né, o que quiser aí. Mas foi um rádio, um grupo que surgiu com essa finalidade, comunicação via rádio. E nesse meio tempo, com o grupo, a gente fez muito contato em situações de furto, de roubo, de acidentes, principalmente, né? A gente está próximo aqui a 6 km da Americana, a 4,5 de Sumaré, né? Então, cidades conurbadas. Então, dá um acidente na pista, o rádio é comunicação direta. E rápido. Rápida. Uma coisa também que a gente foi, na época, convidado a participar das campanhas de vacinação. A gente tem um centro de saúde e tínhamos 3 UBS espalhados. E as vacinações em 11 postos fixos. E uma única central para atender uma linha telefônica. Então você está num bairro X com problema ou uma dúvida para tirar com o chefe da vigilância. Você liga lá. Uma outra pessoa vai ligar, como o telefone é fixo, enquanto não desocupar aquela linha, você não entra. É como a gente falar no rádio. Isso é história. Enquanto um está na portadora, o outro não tem como entrar. Então o que a gente se ofereceu, mostrou como funciona o rádio para o pessoal da vigilância. Podemos fazer um teste na próxima campanha? Podemos fazer. Montamos 11 estações base em cada posto de vacinação. O pessoal adorou. Por quê? Porque no rádio, embora também seja um fala de cada vez, mas muitas vezes o seu problema no seu posto é o mesmo do outro. A criança com febre pode tomar vacina? Você imagina 11 pessoas, 11 telefones ligando. Pode tomar ou não pode? Então, quando um pergunta, os outros 10 estão escutando. Opa, o comandante lá da zoonose, desculpa, da vigilância lá, disse que
pode ser, pode tomar a vacina. Não pode, então os outros escutaram. Então agiliza a comunicação e todo mundo usa. Consequentemente, em duas eleições a gente trabalhou também em locais de votação, porque o juiz era a mesma situação da vacina. O pessoal ligava para o juiz ficava lá no fórum e era uma única linha para o juiz. Pelo rádio, a dúvida de um passava para os postos. Então, foi uma coisa que ajudou muito, né? E é um rádio. Sim. E como eu falei, com a vinda do celular, matou-se câmeras fotográficas, despertador, o relógio, tudo concentrado no celular. Porém, se não houver a internet ou a energia, tem a bateria, mas uma hora vai acabar. E o rádio, você liga ele na bateria do carro, você fala com ele no HTzinho com bateria, e é uma comunicação assim, mais rápida e também, eficiente. Então o nosso grupo e vários aqui da região surgiram nesse contexto aí. Isso é história, você vê isso aqui que o Camargo contou no início, onde... Porque hoje, né, Camargo, é sabido que tudo que tem hoje na praça nasceu das nossas experiências. Sim, a gente fala, rede social mesmo. A nossa rede social foi é o rádio, a primeira, né, do mundo. Quantas vezes você conversa com a pessoa pela voz e você fica um ano, dois ou três e não conhece pessoalmente. E num encontro desse, que na época tinha também, você quer X pessoa, você quer tal pessoa, você é de Cotia, né? Então, às vezes a gente, não em 11 metros, mas de repente uma cidade mais próxima, você conversa um ano, dois, três com uma pessoa e não sabe quem é. E no encontro você acaba conhecendo. O celular é uma coisa garantida. Eu costumo falar, às vezes, para a pessoa que não conhece o rádio, mas como é que funciona? Como é que é? Por quê? Eu falei, o rádio, fala com o celular, é mais garantido. Eu falei, mas o prazer de você ter um rádio é esse. É como uma pescaria. Ah, eu quero um peixe. Eu vou lá, eu vou jogar minha isca, como a gente fala no rádio. A gente escolhe um canal e vai procurando alguém para falar. A pescaria é a mesma coisa. Você joga a isca e tenta fisgar algum peixe. E o rádio é a mesma coisa. Já o celular é garantido. Então, não é que eu não vejo graça, mas se eu tiver que falar agora lá nos Estados Unidos, eu pego o celular, o número de alguém, eu falo lá. O rádio, o prazer é você. Mas se tudo tiver perfeito. Se tudo tiver perfeito. E o rádio eu acho mais gostoso porque você não sabe com quem vai falar, onde você vai chegar. Você pode falar a 10 km de distância, quando falar a 3 mil, 5 mil. Quando eu comecei no rádio, frequente 81, 82, que era a febre dos canais alfa, né? Sim. Falar num Chile, Bolívia, Uruguai, onde de Nova Odessa, o fim do mundo, você falar em países da América do Sul. Como falei, na Europa também, em vários países da Europa, com radinho PX, com potência de 5, com 20 watts, 21 watts. Então, para a gente era uma novidade, uma coisa... Contava para pessoas e o pessoal não acreditava. Impossível você falar com essa caixinha e você falar em outro país. Fala. O glamour que a gente teve nessa época, eu também comecei no PX e vivi tudo isso daí. O finalzinho de tudo isso aí que ele está contando, porque eu comecei como rádio cidadão... Creio eu que para os anos 2000, enfim. Peguei uma beiradinha disso aqui que o Camargo está falando, foram tempos de ouro. A gente fez campanha, eu lembro uma ocasião que pegou fogo numa favela e a gente mobilizou todos os amigos. Puta, as Brasília com as Maria Mole atrás, lotada de mantimento. É assim, o rádio amador em si, ele tem esse espírito de ajudar, de colaborar. Olha que legal aqui o Camargo falando que ele montou estrutura para ajudar órgãos governamentais. Sim. Que não tinham condições na época. Então, hoje, o retorno, apesar de ser mais experimental, eu ainda acho que é o mesmo prazer que a gente tinha na época. Porque falar via celular, tirar aqui e ligar para os Estados Unidos é imediato, mas você ligar uma fonte, um rádio, esticar um cabo, às vezes o cabo não está legal, põe um cabo mais grosso, antena maior, menor, mais baixa, e você vê que aquilo que você fez está funcionando, é muito prazeroso, né, Camargo? E tem o lance também de você até geograficamente se situar. Onde é o norte, onde é o sul, na minha cabeça, o norte é ali, de repente não é no ponto que você está achando, é um pouco mais para a esquerda, mais para a direita, a antena direcional te ensina isso aí, a propagação, o comprimento de onda, então são conhecimentos que a molecada hoje ainda está fissurada no celular, né? Então é um outro caminho, mas a gente que participou disso aí, eu gosto muito. Voltando um pouquinho para os órgãos governamentais, a gente tem tudo documentado, ofícios de juiz e da vigilância...
de saúde pedindo o apoio, depois o agradecimento. Então é uma coisa que é como uma cartolina, né? Eu falei na Tchecoslováquia, na Iugoslávia. Ah, você não falou, mentira, tá aqui o cartão postal, provar. Tá ali, né? Então a gente tem que uma prova. Então eu tenho os ofícios, tudo aí, que por 3 anos a gente fez, 4 anos, 2 eleições e 5 campanhas de vacinação. Então tá tudo documentado e foi bom na época. Hoje em dia, o celular, hoje já, o pessoal já não tem aqui, isso aí por conta do celular. Mas foi uma época de ouro, que a gente anos viveu. Atrás aí, que viveu, tem história para contar, como eu tô contando agora aí, 30 anos depois, né? Você 30 que tá anos vendo depois, 94 a 2024, 30 anos. Vocês que estão vendo esse vídeo, compartilha, mostra essa história aqui, ó, história real que o Camargo contou pra gente, porque hoje a gente tá sofrendo muito ataque, porque os bandidos estão usando o HTs, o crime organizado. Sim, sim. E às vezes as pessoas veem a gente com isso aqui, ó, na cintura. Eu adoro, sempre vai me ver com um rádio desse. Estamos começando a ficar mal visto. A gente é aqueles caras que dá interferência, né, na televisão. Ah, eu sofri muito com a TV. Eu estava trabalhando em horário de serviço, o vizinho reclamando do meu pai que o meu rádio estava dando interferência. E não é isso. O rádio desligado, ele dá interferência. E não é isso. Então essa história aqui que o Camargo, pelo amor de Deus, compartilha para você ver que a gente, a classe radioamadora no Brasil e no mundo, né, a gente é comunicação reserva do mundo. Sim, sim. A gente tá para ajudar, para somar. A ONU reconhece. Hoje, até hoje em dia, você sabe que a Renner, né? Renner, rede de emergência. Usa radioamadores como backup. Sim. Então essa história aqui, pessoal, é fantástica e sempre foi no 11 metros. Quem quiser conhecer os 11 metros hoje, não precisa de prova, não precisa de nada, é só fazer um teste. Sim, sim. Vem aqui no encontro, aprende como montar uma estação, como operar e participa dessa missão. Inclusive temos uma estação em atividade. Vou aqui. Vou mostrar a estação, né? Ali. Inclusive a estação é o do Marcelo, radioatividade, né? Nós vamos ali falar com ele já. Então, e outra coisa, você falou do HER, nós estamos também, estamos juntos com a Defesa Civil do município, né? Então a gente, a Defesa Civil, sabendo do nosso sistema de comunicação via rádio, já entrou em contato ano passado, ó, quer participar com a gente, estamos com a Defesa Civil. Então, hoje, 2024, com a tecnologia agregados de toda a ponta aí funcionando, a gente isso. Ainda é backup de comunicação. Exatamente, o Vanderlei Vanag, ele teve que sair para um incêndio, estamos em tempo seco aí, então um fogo que aconteceu na região aí, ele saiu, mas logo pode vai estar de volta aqui, mas estamos com a Defesa Civil do município. É isso aí, pessoal. Camargo está aqui, primeira vez que eu estou aqui no encontro de Nova Odessa, pretendo vir mais vezes, eu vou mostrar para vocês aqui como que está o evento, está muito bom aqui, fresquinho, debaixo do telhado, com a sombra bacana, e espero que vocês gostem dessa história e compartilhem, porque isso aqui é lenda viva, hein? O que ele contou aqui pra gente, tem gente que não acredita se a gente falar. Não acredita. Camargo, obrigado, viu? Valeu mesmo, obrigado pela atenção. Obrigado. Isso aí, aqui a gente está com o nosso amigo Vanag, coordenador do TCB de Nova Odessa. Vanag, você é radioamador também? Eu ainda não estou aprendendo com o pessoal pela Rádio Amadora aqui do Nova Odessa, que é o Grêmio, né? O Grêmio está em parceria com o Grêmio, que já é um rádio amador de emergência, e a gente só está agregando mais coisas para a Defesa Civil. A gente estava falando agora há pouco aqui com o Camargo, né? Da importância dessa união entre rádio amadores e serviços públicos, órgãos, enfim, porque se der saber, a gente é considerado a emergência backup do planeta. Sim, quando tudo falha, aí o rádio amador entra. É o que está mais preparado. Eu vejo que vocês têm aqui a viatura, né, da Defesa sim, Civil. Sim. A viatura daqui, ela só conta com o radinho comercial, fala com a repetidora local de vocês. A gente tem comunicação com a Guarda Municipal, né? Uhum. E agora com o Dreno também, que numa época de alagamento, época de crise, a gente conta com eles também, eles participam também, estão começando a participar com a gente aí. E é muito importante, na hora que falta o contato com os celulares e coisa e tal, aí o Grêmio entra, o rádio amador entra nessa hora. Puxa, que legal. Então tá tendo uma parceria legal aí, tem interesse da Defesa Civil. Existe já o Renner, né? O HER. Existe o HER. Eu não participo, mas acho bem legal. Sim. Se cadastra, a integração, isso. A Defesa Civil do Estado de São Paulo, a Casa Militar, tem o HER, né? E também faz essa conexão com os radioamadores, sim. Ah, então, você como Defesa Civil aqui da cidade, acha então que realmente é importante essa fusão entre a Defesa Civil e os radioamadores da cidade, dos municípios, sim, enfim? Com certeza é muito importante. Tanto nas tragédias, no momento que falta a comunicação, também como educador, também na escola, também levar o radioamador para as crianças conhecer, para entender essa
A Rádio Amador é antigo, mas porém ele está vindo com uma novidade, porque ficou esquecido. Entrou agora para as crianças uma coisa nova, e as crianças estão gostando de ver, de aprender a mexer com a Rádio Amador. Sabe, é muito que, legal. Sabe que eu moro em Cotia, e acho que um ano atrás, ou menos, aproximadamente, teve aquele vendaval que devastou São Paulo. Muita gente ficou sem internet, sem... E eu fui uma das cidades lá, o meu bairro em si, ficou 7 dias sem internet, sem telefone e sem energia elétrica, cara. E aí eu até fiz um vídeo mostrando e chamou bastante atenção. Então você tocou num assunto interessante, que é mostrar nas escolas a importância de existir essa rede de backup, que é o rádio, que somos nós, radioamadores, e que inclusive a Defesa Civil, muitas vezes polícia militar, guarda municipal, até exército, apoia, e é uma comunicação muito eficiente, né? Porque no caso de calamidade pública, por exemplo, no Sul foi usado bastante. Sim. O radioamadorismo serviu lá nas tragédias. É, eu estive lá em São Sebastião, na Litoral Norte, e vi o trabalho dos radioamadores. Eles chegavam com os carros, com os rádios, subiam os morros e iam embora. Iam em locais que não tinha comunicação e eles levavam a comunicação através do radioamador. Isso é legal. Muito bom. Muitas vezes, infelizmente até, né, o serviço público no nosso país não está tão preparado. Então você tocou no tema. Eu conheço muito um radioamador que é jipeiro. Que ele chega em lugar que ninguém chega. Não chega. Ele chega em lugar que ninguém chega. Ele sobe São Sebastião. Ele sobe um morro com 4x4 e assim, na maioria das vezes a gente é visto como criminoso, porque usa rádio. Infelizmente eu também já fui jipeiro e a polícia implica com a gente, porque a gente usa pneu largo, farol de milha que atrapalha e tal, mas numa hora de necessidade, a gente está unido. É o veículo que vai chegar no ponto que é necessário, né? Então, infelizmente, bom, é bom saber que a Defesa Civil está presente aqui nos eventos, apoia nós, radioamadores. Eu volto a repetir, a história que o Camargo contou pra gente aqui é incrível. A gente está com o Banag, o nosso amigo Banag aqui também, para mostrar que a gente não é aquele cara que dá interferência, né? Porque ficou mal visto dando interferência, traficante usando o HT para se comunicar. Então, quando vê a gente assim, às vezes é um radioamador, pessoa do bem, gente disposta a ajudar sempre e promover comunicação onde a comunicação não chega, não é isso? Isso é verdade. É uma curiosidade, tá? Eu não falei anteriormente, mas eu sou guarda municipal desde 1988 e quando a guarda municipal começou aqui no município, não tínhamos rádio VHF. Ou por um problema de licitação, ficou um bom tempo sem rádio. E foram rádio PX que tinham nas viaturas. A comunicação, a base era o rádio PX. E o rádio de comunicação é via PX. Então a gente ficou 11 mesmo? Metros. Exatamente, 11 metros. A base, o 19º Batalhão de Americana, tinha lá, além da comunicação oficial deles, VHF, tinha uma estação de PX. E muitas ocorrências a gente ficávamos sabendo na Guarda Municipal através do rádio, que era a comunicação. Viatura para viatura, mas como é uma frequência aberta, o canal 9, pessoas que tinham rádio no município e nos veículos também tinham. Então eles ajudavam a gente. É uma curiosidade também, quem é do município, quem é da região vai lembrar disso daí, né? Então é uma curiosidade que o rádio por alguns anos serviu para a comunicação da instituição municipal guarda, né? Guarda Municipal via rádio. Então, ou seja, a gente sempre usou o rádio para o bem, para fazer o bem. Infelizmente o mal chega em todos os modos. Sim, sim. Hoje um celular é passível de ser hackeado. Hoje, já pensou? Hoje em dia não tem condição de fazer uma comunicação de órgãos de segurança em banda nenhuma, tanto que hoje é criptografado, né? Sim, sim. Houve uma época que a gente, o que ele falou aqui no PX, eu não peguei. Eu peguei na época que tinha 11 metros, Itália 1000. Itália 1000. É, a gente pedia apoio, pedia placa, mas não tinha as ocorrências que nem ele está falando, mas... Curiosidade, alguns rádio operadores aqui de Nova Odessa, eu tenho a carteirinha, a gente é por Campinas, o segundo, como é que é? É o segunda região, lá com o Tenente Sadraque, a gente fez a inscrição lá, uns 8 de Nova Odessa. Nós tínhamos uma carteirinha e um prefixo para entrar em contato com Campinas, caso houvesse uma emergência, né? A nossa emergência aqui frequente é inundação beira do rio aqui da cidade. Outras catástrofes de deslizamento, outras coisas não, mas é o rio aqui que ficou já pequeno, a calha do rio. Mas a gente tem lá a carteirinha para entrar em contato lá com Campinas, com a Polícia Militar aí numa emergência. A gente é cadastrado lá, tudo certinho, bonitinho. Né? Uma curiosidade também da época. Poxa, que legal, vocês viram.
Hoje a gente tem a comunicação entre radioamadores, ainda escuta alguma coisa de serviço comercial, mas por questão de segurança é óbvio, não é muito difícil, né? Hoje não escuta a polícia. Você está na guarda, você sabe que os rádios deles são todos criptografados. Agora digital. Ninguém mais escuta. Difícil, mas no difícil. Tempo de ouro, que tinha mais gente do bem do que do mal. Porém, tinha um lado também, como eu disse, como foi o rádio amador, não, o PX aqui no município. Era aberto para todo mundo, então muita ocorrência era passada direto. Você está indo embora, está no município, presenciou um acidente, um furto, um roubo, a comunicação era imediata. Na época das fichas, lembra que a ficha tinha que procurar um orelhão, pôr uma ficha, ligar na base, o rádio na hora, naquele momento. Teve casos que radiooperadores acompanharam o ladrão com o carro de longe, por segurança, e passando, estou na rua tal, tal, virou aqui, subiu, o cara entrou, está no supermercado. A viatura chegava lá, o cara saía para fora, ele ficava surpreso, pô, velho, eu estou no mercado, ninguém viu eu furtando e roubando, quando me encontraram? É a comunicação. Já hoje, com a frequência digital, já não é todo mundo que tenha o contato direto com as bases da polícia, militar, civil, bombeiro, guarda municipal. É uma questão de segurança, só que, por outro lado, atrapalha um pouquinho, né? Mas estamos à disposição em comunicação via rádio. Mas é isso aí, o radioamadorismo continua crescendo, a gente tem que motivar a molecada, mostrar nas escolas aqui, fazer esses eventos. Estou convidando todos vocês aqui, quem não é radioamador, tá o convite, o local é aberto, pode chegar, procurar qualquer um do grupo aqui que vai receber. Mostrei para vocês ali uma estação improvisada, ligada ali, ele botou uma vara de pesca, virou uma antena, comunica com o mundo inteiro. Muita gente olhava isso de outra forma, achando que era antiquado, que nunca mais ia ser utilizado. Sim. Eu fiquei 7 dias sem energia, sem telefone, sem brincando e me atualizando através do rádio. Claro. Então, é isso aí. Uma outra coisa também, os nossos eventos aqui, o pessoal que traz coisas para vender, para comprar, não é cobrado nada, não tem taxa, não tem nada. Então, nos próximos eventos, quem quiser comparecer em Nova Odessa, pode vir, quiser comercializar seus rádios, seus equipamentos aí, não tem custo, não tem taxa, não tem nada, tá? Então, fique à vontade, é só acompanhar o dia e o local aí e chegar aqui, que será muito bem-vindo. Eu vou estar anunciando aqui no canal, sempre que eu tiver a data. Sim. E também é legal, porque muita gente também não é radioamador e está vendo esse vídeo. Sim. Faz parte do nosso hobby, da nossa cultura, o rolinho, né? A eletroca, às vezes a gente pode sempre vir também para conhecer como funciona o rádio. Como foi dito, o Marcelo, ele está com o rádio montado ali, porque tem muita gente que não sabe como funciona, mas como que é? Então ele está lá, vê como funciona, como que fala, por onde chega a onda, a transmissão. Então é até uma questão de conhecimento para quem é leigo, para quem não sabe como funciona. Está aí montado, o Marcelo está sempre com a gente aí, ele monta a estação justamente para isso, para manter contato com as pessoas de fora e para quem não conhece como funciona o rádio, ver na prática como é feita a comunicação via rádio. Tá aí, é isso aí, pessoal. Visita aqui, encontro de Nova Odessa. Esse é o 6º ou 7º, pretendo estar aqui também. Sim. Conto com a visita de vocês aqui, apoio total da Defesa Civil, Guarda Municipal, um evento bem localizado, tem um food truck ali para quem quiser um lanchinho, uma aguinha geladinha, mesinha para vir com a família. Visita Nova Odessa aqui, e no próximo estaremos novamente.